dilatador nasal interno. Mas melhorou a respiração aqui, viu? Vocês sabiam que 44% dos brasileiros sofrem de problemas respiratórios que impactam negativamente suas atividades diárias, problemas para dormir, ronco, cansaço excessivo, falta de disposição e rendimento em atividades físicas. O Fluxair abre e sustenta suas vias aéreas nasais, diminuindo a respiração bucal sem a ação ou efeito colateral dos medicamentos. Qual de vocês está disposto a respirar melhor, roncar menos e dormir melhor com um único dilatador nasal desenvolvido por médicos? Garanta já o seu. Frete grátis para todo o Brasil.